As religiões do mundo. Histórias animadas. Um rei como condutor? Para minha irmã, nada menos do que o melhor. Viva a honra! Você vai ter aqui! Viva a honra! Você vai ter aqui! Cansa! Suas maldades terão um fim. Sua irmã Devaki será a causa de sua morte. Cansa. Ela terá 8 filhos. E o 8º filho vai matar. Não! Esse menino não nascerá nunca! Hoje apresentamos a infância de Krishna. Onde está aquele menino? Ah, seja lá onde estiver, está aprontando alguma coisa. Nunca vi um menino como ele. Krishna! Vamos achá-lo. Nada está a salvo com ele por aí. Oh, Krishna! Shubharam! Ele soltou as minhas vacas ontem. Eu já não aguento mais. Elas partiram para a floresta. Ele é um menino muito travesso. E a única maneira de manter o leite a salvo é mantendo-o longe do seu alcance. Cuidado! Olhe para ele agora! Desça daí! Krishna! Oh, vem cá, menino! Não pode me pegar! Espere até eu contar para sua mãe. Me dá um pouco, me dá um pouquinho, me dá um. Me dá um pouco. Ah, obrigado. Krishna. Krishna. Krishna, como pode ser um menino tão levado? Num dia como esse, sabe que Gargamuni está aqui hoje. Está com seu pai agora. Apresse-se. Estou aqui para dizer que o menino que criou como seu filho é, na verdade, o senhor do universo, Vishnu. O quê? Krishna é Deus. Um Deus em forma humana. Venha. Vamos, meu filho. Rápido. Você andou comendo lama? Não. Abra a boca e deixa eu ver. Ele é o senhor de toda a criação, de todas as coisas e de todos os tempos. Vamos, abra a boca. Através dele, as pessoas vão saber o que é real. O verdadeiro significado das coisas só vem de Deus. Tudo o resto é falso. Meu garotinho. Mas por que Vishnu tomou a forma de um menino? Sempre que há muita maldade no mundo, Vishnu toma a forma humana para lutar contra ela. Ele veio como Krishna para livrar o mundo da maldade de homens como o rei Kamsa. Há anos atrás, ele assumiu o poder e jogou o próprio pai na prisão. Depois, no dia do casamento de sua irmã Devaki e Vasudeva, eles foram aprisionados também. Kamsa temia que o 8º filho da irmã o matasse. Ela já tinha tido 7 filhos. Os 7 foram mortos por Kamsa. A tristeza enchia seus corações. Mas numa noite de raios e trovões, a 8ª criança nasceu. E eles viram que era o senhor Vishnu em pessoa. Kamsa mataria a criança se pudesse, mas o poder de Vishnu fez com que os guardas adormecessem. As correntes e cadeados se abriram. Vasudeva saiu com a criança na noite tempestuosa. Uma grande serpente abriu-se para proteger a criança.
E o rio Jamuna se abriu para a criança atravessar. O bebê foi trazido para cá. Na mesma noite que sua mulher deu à luz. Mas seu bebê foi trocado por Krishna. E este foi criado aqui como seu filho, bem longe de Kamsa. Mas Kamsa mandará demônios e espíritos atrás dele. Bakasura será mandado na forma de um grande touro. E Krishna vai matar. Kamsa mandará Gassura na forma de uma grande serpente. Bakasura virá na forma de uma grande ave. Haverá muitas batalhas até o dia em que Krishna e Kamsa se encontrarão cara a cara. Até esse dia, Krishna viverá com vocês como um menino. O próprio Vishnu em forma humana. Você ainda tem fôlego? Eu estou exausto. Vamos beber água. Não bebam ali. Olhem. É veneno. Esse rio está amaldiçoado. O que está fazendo? Krishna! Está louco! Onde está ele? Krishna! Kalia! A serpente pegou Krishna. Krishna! Krishna! Não se preocupe, mãe. Ele estará bem. Acabe com ela! Mate-a! Mate-a! Não. Por suas esposas e filhos, deixarei Kalia partir. Chega de maldade. O rio será um lugar sagrado de novo. Sua Majestade. O que é? No rio. Quem pode ter feito isso? Dizem que foi o menino. Que não descansará até todo o mal estar destruído. Krishna. Agora aqui está tão bonito. E tudo graças a Krishna. Ah, eu o amo tanto. Não tanto quanto eu. Amo, sim. Ah, deusa Katyayani, faça com que Krishna seja meu marido. Oh, Katyayani, faça com que seja meu marido. Acha mesmo que vai tê-lo como seu marido? Então, terá de implorar para Deus a Katyayani. Eu já fiz isso. Muitas vezes. Vamos para o rio? Sim, vamos. Isso é maravilhoso. Muito melhor do que ordenhar. Estão se divertindo? Aqui em cima. Krishna, vai embora. Ele pegou nossas roupas. Devolva nossas roupas. Venham buscar. Não! Não vamos sair. É uma pena. Vocês são tão bonitas. Esse rio é sagrado. Lembrem-se. Por que ainda assim amamos você? Porque eu amo a todos. E onde há o amor, não pode haver maldade. Esta noite vamos dançar todos juntos.
bom que vai dançar comigo. Que bom que me escolheu. Sabia que ia me escolher. Deve ser terminado logo. Sim, majestade. Com certeza, majestade. Será terminado logo. Será o melhor estádio do mundo, o senhor vai ver. E depois vou convidar Krishna para uma amigável luta. É um sacrifício sem sentido, pai. Como assim? Precisamos de chuva, então fazemos um sacrifício para Indra, o deus da chuva. Estamos com medo dele. Por isso ele fica orgulhoso e preguiçoso. Devemos nos sacrificar por amor, não por medo. Você deve estar certo. Sim, estou. Reverenciem o que amam. Façam sacrifícios para as vacas, para as montanhas. Bem, isso não deve fazer nenhum mal. Não reverenciamos Indra, agora ele está furioso. Krishna, é culpa sua. Faça alguma coisa. O que o menino pode fazer? Querem um guarda-chuva? Precisamos de um guarda-chuva do tamanho da montanha. Deixem comigo. Quem quer abrigo? Não há o que temer. Isso foi incrível! Krishna é maravilhoso. Eu o amo. Krishna, o que foi? É um mensageiro. Venho da parte do rei Kansa. Tenho esperado por isso. Ele o convida para uma luta. Bom, acho que estou pronto. Quem são esses dois? Você os conhece? Krishna, Balarama, estão prontos para lutar? Somos só garotos, mas estamos prontos. Que a luta só termine com a morte. Peguem-no! Guardas! Peguem-no! Acabem com ele! Krishna! Seus dias de maldade acabaram. Sempre que a maldade mostrar a cara, Krishna estará lá para combatê-la. Distribuição Sinapse Verse. Fala, galera do quarto ano! Coisa boa ter vocês aí mais uma semana, mais um dia juntos, com a graça de Deus, a semana acabando. Mas hoje, minha gente... Hoje vocês vão amar, porque hoje nós vamos conhecer uma religião que é também um pouco parecida, não é que é parecida, mas é da mesma região que o do budismo, ali da Índia e tal, que vocês vão pesquisar. Hoje vai ser trabalho de pesquisa, viu galera? Porque essa aqui é uma que precisa ser estudada detalhe por detalhe para a gente entender a filosofia dessa religião, que se chama hinduísmo, os hindus, né? E conhecer também um pouco de cada deus que eles cultuam. Krishna é o que é o principal do hinduísmo, que é esse desenho que nós acabamos de ver. Krishna. Mas não tem só Krishna, tem a Ganesh, algumas traduções dizem Ganesh, outras Ganesha. Mas tem aí mistura de corpo humano com
animais, é bem exótico mesmo. E aí, a primeira tarefa, né, vai ser aí justamente a criação de histórias em quadrinhos envolvendo pelo menos três deuses aí indianos, né? Que aí temos o Brahma, que é o deus da criação, o Vishnu, que é o deus da preservação, Shiva, é o deus da destruição, Ganesha, senhor dos obstáculos, e assim vai, né? Tem o Brahma, tem o Krishna, que nós acabamos de ver também. Então, vai ter a criação da história em quadrinhos utilizando pelo menos três deuses hindus, né? A pesquisa sobre o hinduísmo, né? O que essa qual é a filosofia, templo, onde é feita as reuniões, né? Qual é o nome desse templo, qual é o livro sagrado, né? Qual é o objetivo dessa religião, enfim, tudo isso que nós já vemos pesquisando de outras vertentes, nós precisamos descobrir do hinduísmo, né? Até porque é uma religião de outro país, de costumes muito diferentes dos nossos, e não existe outro caminho de conhecer sem pesquisa, não existe, né? Até porque também seria muito fácil, né? A professora dá tudo muito mastigado. A grande sacada é fazer com que vocês tenham autonomia e construam o conhecimento de vocês, certo? Vou deixar aqui no final do vídeo o que eu vou solicitar para essa aula hoje. Presta bem atenção, ok? E vamos lá, que daqui a pouco a gente se encontra no grupo de estudos.